Matei um. Tá aí outro contigo, não tá? Estás a chamar burra quem, caralho? Não querias levar tiros, não vinhas jogar. Tá mais um. Mano, tu já acabaste de levar um tiro, mano. Vou deixar atirar. Tu não me acertaste tiro nenhum, mano. Sai só. Pode atirar, mano. Pode atirar. Vocês estão certos, eu estou errado. Rui, mais um. Mais um na direção da casa. Aqui também. Tá. Mantém de baixo. Vamos encostar o edifício, vamos encostar o edifício. Posso? Limpo! Granada. Lá foram. Bora, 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 bora. Tem mais um. Close a porta, close a porta. Bora. Olha. A correr direito. São dois? Um morreu. Um está lá? Vou ter cuidado agora com a parte de baixo. Olha. Pode jogar, pode jogar. Passou um. Olha. Cuidado com a linha. Tem mais, tem mais. Apanha-os. Vou. Matei um. Eu matei um. Onde? Não te mates, não te mates.
Não. Disparaste-me à frente do pé, mano. Mais um! Fala em baixo. O Rodrigo precisa de ajuda. O Rodrigo precisa de ajuda. Rui! Granada na primeira janela! Entra! Estás dentro, Rui! Morto a sair. Morto a sair. Aqui está limpo. Yeah. Isto assim não é nada aqui. Isto é riquete, isto não é nada. Parem aqui, a disparar, não deu muito. Algum lado de passar, isso é certo. Mano, não, disparaste aqui, caralho. Assustaste-me por buscar. Claro que tem, isto aqui é tipo como se fosse uma parede. Isto é ricochete. Aonde? Até não se pode disparar pela moita? Uma coisa é disparar por um buraquinho, outra coisa é disparar por uma moita toda fechada. Tu é que sabes. Morto! Morto! Bom tiro! Olha lá! Não percebi esta. Estava aqui um mano a dizer que disparar pelas moitas é ricochete e não se pode disparar pelas moitas. Olha até mais ricochete. Onde é que é ricochete? Sabes o que é um ricochete? Ricochete é quando bate numa parede e vem bater a ti. Passar pela moita é que a bebê é melhor que a tua. Ela bateu nos ramos, ela vem devagar. Se sentes um tiro direto, ficaste com Passou pela moita e não morreu. Ai que caralho, a mentalidade é a mentalidade deles. Backside the house. Não? Repeat. Cuidado. Boa. Tinha um aqui, estão aqui em baixo. Ganda tiro lá para o gajo do fundo. Aqui, Paulinho. Neck. Up.
Entrou, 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 entrou. I killed one inside, I killed one inside. Estou mesmo aqui em frente à porta principal. Anda, aqui à tua direita, à tua direita. Tem mais lá dentro, tem mais lá dentro.